Ah, morreu. Sete. Olha, perdeu, velho. Perdi. Vai dar pra ver tudo. Ah, velho, então é cagão mesmo. Dá. Ah, moleque. E próximo. É, eu vou. O próximo. Henrique. Próximo, Vitão. Acabou? Acabou. Henrique tá. Eu tô no pato. Você não era o bom, velho? Nunca falou isso, mas. Sortudo, velho. Se mais um iPhone, são R$5,00, eu compro com a mãe e só R$5,000. Ou então, um café com leite. É chato. Pô, você não come algo parado, então vai ficar. Falou, Zé. Falou, Zé. Até amanhã, gente. Não. Ah.